que desarrumação! Mas achas que tenho razões para me preocupar? Pelo contrário, artista. Há quem esteja muito satisfeito. E sabes quem? Apresento-vos o Nham Nham, o meu monstro devora papéis. Sabes porquê que ele está todo contente? Porque está na hora da papinha. Aí vem o avião! Que satisfação! Queres aprender a fazer o monstro devora papéis? Assim podes ter o teu quarto sempre arrumadinho. Presta atenção. Pega num recipiente de plástico grande como este. Com um marcador de tinta permanente, desenha à sua volta um círculo na parte superior. Certifica-te de que deixas um espaço unido atrás. Vês? E depois, com a ajuda de um adulto, corta o plástico acima da linha que desenhaste. Deve ficar assim. Aqui está a bocarra do nosso Nham Nham! Mas não seria um verdadeiro monstro se só tivesse uma boca. Temos de lhe fazer uns grandes olhos para poder ver a sua comida preferida, os papéis. Por isso, vou utilizar duas bolas de ping-pong, mas tu podes utilizar um objeto parecido que tenhas aí em casa. A seguir, colamos as bolas. E aqui estão os nossos olhinhos! Agora já vai poder ver papéis por todo o lado. Presta atenção ao próximo passo. Depois de te certificares que os olhos estão bem colados e firmes, coloca o recipiente de plástico sobre um pedaço de cartão e desenha o seu contorno. Assim. Agora desenhas os dentes, bem afiados e em direção ao centro, preparados para dar umas mordidelas. A seguir, recorta-os. Com fita cola, cola os dentes furosos no bordo superior do recipiente. Cobre o contorno todo do círculo e não deixe nenhuma parte sem dentes. Por fim, corta um retângulo de cartão e cola-o com fita cola por detrás, exatamente no sítio que une a parte superior do garrafão com a parte de baixo. Graças a esta dobradiça, a tampa irá manter-se aberta. Vês? E aqui está o nosso monstro devora papéis, pronto para começar a devorar tudo à sua volta. Mas às vezes a desarrumação é tanta que não há estômago que aguente. Por isso, no próximo passo, vamos reforçar o estômago do nosso monstro. Mistura cola branca e água em partes iguais e obterás desta forma a cola Art Attack. Cola pedaços de papel de cozinha de forma a cobrires a peça toda. Usa um pincel mais grosso para que possas ser mais rápido. É muito importante que também cubras o lado de dentro do cubo, porque a seguir vamos pintá-lo. E quando terminares, deixa-o secar. Não fiques impaciente! Já chegámos à melhor parte. Vamos dar personalidade ao nosso monstro. Vamos acrescentar-lhe os pormenores. Primeiro, vou desenhar-lhe os olhos. Também lhe vou fazer umas manchas gigantes que lhe irão cobrir a pele pegajosa. Assim, desta maneira. E agora, vamos colorir o balde do monstro. Pinta de preto o interior da boca, para parecer bem profunda e pronta para engolir toneladas de papéis de que já não precisas. A seguir, pinta a pele de verde como a de um sapo. Tenta ter cuidado para não pintares as manchas. E por último, vou pintar precisamente as manchas. Laranjinha por dentro e amarelo por fora. Esta parte do olho será amarela. E esta aqui, vermelha. E aqui está o nosso monstro pronto para devorar a desarrumação do teu quarto. Olha, e o Nham Nham andou a escovar os dentinhos. Lindo menino! E o que é que te parece este azul? Repara, fiz de uma barbatana para ser mais veloz na hora de comer. E os dentinhos pequeninos e afiados são para triturar tudo. E se fores uma artista e gostares de monstras, o que é que te parece a Rosa a Devoradora? Ela é muito chique, anda sempre com os lábios pintados. Mas quando chega a hora de comer, é cá uma festa! Agora é contigo, artista. Cria o teu próprio devorador de papéis e mantém o teu quarto sempre arrumadinho. Art Attack, na Disney Junior.